Um bedroll. Agora eu posso dormir aonde eu quiser. Mas assim, utilidade não tem medo não. Para, cara, eu sempre que dormi fora de casa, tá muito bobo. Muito bom. A manicure plant. Olha uma vanzinha. Aperta não. F2. Aperta F2. Entra no carro, aperta F2. Porque F2 aqui não, nesse computador é chato. Ah, puta. Vamos pra aquela base militar. Ah, no lugar que vai ter tanque de combustível é lá. Qual? A base militar lá, aquela que tem os itens no chão, fraco. A base militar! Não, da hora. Eu tava indo pra ela agora. A base militar tem item. Agora, eu tô querendo lembrar onde eu achei meu loot da. Do exército. Lembro agora. Pra cara, esse mapa chama Canadá. Que parte específica do Canadá é esse, mano? Aí, cara, tem Vancouver e tem Manitoba. Manitoba é um estado, Vancouver é uma cidade. Pain é um. Pronto, chegamos. Ó, eles mudaram a base militar. Que doido. Peraí. Nossa. Não, peraí que eu vou pegar aquele lá. Esse mesmo jeito. Tá cotelado. Merda, o viado do zumbi me viu? É que eu tô tirando os zumbis aqui. Quer uma mãozinha? Não, tô tranquilo. Tô pegando XP. Você tá um zumbi de longe. Nossa. Sniper Pro Elite. Não tem nada. Não tem nada. Ah, tem calça do exército. A camisa do exército é melhor. Sente só a mira do garoto. Olha que tiro bonito no meio da testa. O ruim é que, tipo, quando você ouve no áudio, o áudio é mono, né? Aí você não sabe de onde o zumbi tá vindo. É. Tipo, parece que ele tá do seu lado. Seu cangote, seu cangote. Só achei calça, velho. Só tem roupa. Você achou. Ah, você achou Green Hood. Uhum. Militar supresso. Pega a camisa. Ah, você tá com a camisa. Não, camisa já tem. Agora o único lugar que pode ter item é aquela foto da torre. O único lugar que eu conheço pode ter item. É, só roupa. Você subiu? Hum? Foto da torre? Nem ainda não. Tem uma calça aqui. Só roupa. Tá raro. Ah, quebrei minha perna. Usa a tala. Sabe aquela tala lá que você falou que é inútil no outro vídeo? Ah! Eu só fui descobrir depois pra que servia, né? Ah, mas pra que a pessoa precisa correr? Pra que correr, né? No apocalipse zumbi, correr pra quê? Correr pra quê? Isso vai. Agora daqui a gente vai pra. Vancouver? Não, Vancouver pode não tem ser. Nada. Vamos pra Vancouver mostrar pro pessoal como é que é Vancouver. Mas Vancouver pelo menos tem carro. Um showcase do jogo. É. Cara, como que eu tô enxergando? Tem um pano verde na minha cara. Pois é, eu tô conseguindo entender, tá parecendo tipo. O Creeper? É. Agora tá parecendo mais fake que o Creeper. Acho legal que todo carro que você encontra tá 20% de gasolina, né?
Normalmente você mede gasolina em litros. Não é em porcentagem. Não é em porcentagem. Ah, não, cara, mas é tipo, a gente tá olhando é aquele medidorzinho do carro, sabe? Aí você vê. É. 20%, entendeu? É, até que vai, né? Chegamos em Vancouver, caralho, que cometi. Ah, tem um carro da ambulância, vou pegar o carro. O carro do bombeiro. É bom isso aqui, cara. Vamos ver o que vai ter pra frente. Camisa, calça. Machado. Zumbi, vou pegar no machado, hein? Hã? Pega o zumbi no machado. Você evoluiu seu parkour máximo? Ainda não. A menina evoluiu no espanhol. Evolui. Achou que era o seed? Bastante. Lotado. Deixa eu ver essa placa. Meu! Mas posso plantar aqui não? Que loucura, gente! Por quê? Ah, plantei. Me sinto um fazendeiro. Agora deixa eu pegar um item que chama Plante. Aí é a fazenda. Não sei o que faz. Plante? Ah, você coloca esse ponto em cima dessa minha. Achei bandagem e vacina. Tomar vacina. Quando for a hora. Não, fechou. Minha plantinha tá aqui. Legal. Se tivesse comendo, eles vão. Pegar esse zumbi e vai com planta. Não. Tá ruim. Achei um capacete de soldado. Ah, é? Tá na base militar aí? Não, é. Tipo, tem uma instalação militar aqui, parece que atender por aí. Por que os militares só deixam roupa pra trás? As armas não tem, mano, não tem. O mais importante que você encontra aqui nesse container é lata. Lata? É, tipo, só a caneta. Sem nada dentro. Não sei. Que provavelmente vai ser o bicho da. Eu não depo... achei bolts. Não, meios. Trecos. Não serve pra nada. O mesmo jogo separado, só pra você fazer sua casa. No futuro, tipo, lá pra frente. Maple stick. Deixa eu dar uma limitada aqui. Deixa eu ver aqui skill que eu posso aumentar. Foi. Como você conseguiu fazer isso? Sei lá, meu carinha quis dar uma nadada. Como que eu saio daqui? Tem que dar a volta. Ah, goddammit. Eu tento entrar com o carro dentro d'água, velho. Só, o carro só para de funcionar. Eu achei que ele dava alguma coisa tipo. Começava a pegar fogo, alguma coisa assim. Dentro d'água? É, porque você tá meio que
É, você tá afogando o motor pode explodir. Sei lá. Teve um jogo que. Tinha um jogo que era assim, velho. Você entrava com um carro dentro da água e explodia. Sim. GTA. Eu acho que era o GTA que eu jogava. Eu acho que se a gente voltar pra Alberta, é passar pra Sask, depois ir pra base militar, acho que a gente consegue pegar aí. Put. O único ruim é que a gente pegou. Esqueceu de pegar a lanterna. Não, eu peguei. Pegou? Esqueci de pegar. Não é por isso que tem, só tem uma grade quebrada. Vamos lá ver aqui. Opa, o spawn zumbi já voltou. Voltou, vambora, vambora. A minicube plant.